Christine, especialista em automobilismo e nossa apresentadora durante esta série emocionante de ação de corrida do Grid World Series, me conta, o que podemos esperar deste local? Obrigada, Alex. Bom, este é um ótimo circuito, mas não são só os pilotos profissionais com uma equipe patrocínio que competem aqui. Os track days e as corridas amadoras não são só para a elite, embora seja isso que temos aqui hoje. Bem, falta pouco agora para essa corrida do Grid World Series começar. Obrigado, Christine. E aí, Dreiser? Sim, o jogo tá beleza, legal, boa cara. Boa sorte na pista. O jogo tá bem legal, mas eu ainda tô achando meio travado a jogabilidade. Nossa senhora, os caras se enrolaram tudo aqui, velho. Não sei nem que posição eu tava, vou parar em nono. Vou te falar a verdade, ele lembra mais o Auto Sport, só que com uma pegada visual mais do Grid 1 mesmo. E do 2, claro. Tá rodando a live de boinha aí, ô Dreiser? Sem nenhum problema? Vamos à segunda volta, você tá acompanhando o ritmo. Eu deveria começar a ser mais agressivo agora. Não quero bater em ninguém pra não formar... Como é que é o nome? Nemesis. Beleza, pedindo pra avançar. Eles disseram que não podem avançar agora. Nossa senhora, dentro do carro tá a dificuldade do cão ali pra me localizar. Volta final, vamos sair do meio do grupo. Tá, hora de ser mais agressivo, nem tanto. Acho que eu fui demais agora. Nossa, vou ter que pontuar muito bem na próxima corrida para poder sair do meio do pelotão. Nossa senhora, parei o carro agora. Pelo menos estou no top 3. No top 3 já dá pra ficar de boa já pra próxima corrida. E por que também eu não tô batendo nos outros? Porque tem uma taxa de conserto do veículo, tá, gente? Por isso que eu não tô sendo tão agressivo. Apesar de eu já estar nível 7, eu não joguei muita coisa ainda.
Sim, essa é a tela de carregamento. Vai mostrando todos os corredores que tem na pista. E os prêmios deles, tudo, né? Os carros que estão usando, colocação que estão saindo. Qual é a sua opinião sobre a rodada final, onde tudo será decidido? Parece que será uma corrida bastante acalorada. Vimos umas corridas incríveis e, da forma em que os pontos estão acumulados, posso ver alguns possíveis vencedores. Mas quem vencerá? Não vejo a hora de descobrir. Não precisamos esperar muito mais para descobrir o resultado. Então, não saia daí! Espero que eu ganhe, né? Vamos lá. Os caras ficam se acavalando todo. Vou passar um monte agora, ó. Foi com uns três ou quatro. Fechou a pista. Nossa! Vamos lá, tem que escalar nessa corrida, hein? Você tá no meio do grupo na segunda volta. Se eu não for mais agressivo, eu não vou passar ninguém. O problema é que se eu for muito agressivo, eu vou sair da pista. Consiga a liderança, essa é a volta final. Esse que tá com o íconezinho verde na cabeça é meu companheiro de equipe. Até ele pode virar seu Nemesis na pior das situações. Ai, tive que arriscar. Ou era tudo ou era nada. Agora dá pra ir até o final tranquilo. Tudo sob controle. Eita. Ah, moleque. Caramba, 2.600 de conserto. Pelo menos é só 3 mil. Não, é 2.600. Acho que eu tô ficando meio doido. Tudo que você faz na corrida, ela é colocada diretamente no seu nível de experiência. Já volto, gente. Só um instante. Colocar a próxima corrida para iniciar.
Bom, fala aí o que, que vocês querem ver no, na próxima corrida, que eu vou atender a porta só um minutinho. Deixa vocês escolherem. Pronto, voltei. Desculpa a inconveniência aí. Turner, beleza. Pô, Dreiser, não sei se você ainda tá aí, mas vamos lá. Nossa, pesado pra caramba esse carro. Você sempre tem que levar em consideração a relação peso-potência nesse jogo, pelo que eu tô vendo. Acho que eu vou de... Ainda tá meio bugado o que mostra um carro e tá selecionando um do outro. Mas vamos ver. 30 mil? Bom, peguei o Skyline. O 2000 GTR, desculpe. Zhejiang Circuit. Não sei se é assim que se... Não sei se é assim que se fala. Olá e sejam bem-vindos ao evento de hoje. Christine, o que teremos aqui hoje? O Grid World Series recebeu a série dos tunados desde o início. E é fácil de ver o porquê. Esses carros são tão bons de dirigir quanto são bonitos. E os pilotos são insuperáveis quando se trata de seus níveis técnicos. É, falta pouco agora para essa corrida do Grid World Series começar. Obrigado, Christian. Os comentaristas são interessantes. Mas nesse jogo eles estão falando muito. Eles fazem um comentário legal e tal, mas... No primeiro grid não tinha tudo isso de comentário. Só na hora do drift. Boa sorte. Use o rádio se precisar de informações.
Nesse grid parece que tem uma penalidade muito forte você sair e cortar a pista. Ok, vou pedir para avançar. Eles não podem atacar no momento. Eles não podem atacar no momento, então eu vou pro ataque. Sem rivais neste evento. Tá, não tem rival nesse evento. Opa! Fecha a mãe. Você tá no ritmo, tente avançar na segunda volta. Maravilha. Ah, queria passar por fora, mas ele acelerou mais. Última volta, só falta agora o líder. Eles chegaram à volta final, fica a vencer. Vamos à última volta, avance e ultrapasse. Esse número na cabeça do oponente, na cabeça, ótimo, sobre o oponente é o nível dele. Tipo, o meu agora seria 7. Passar agora. E até que essa corrida foi mais tranquila. Está. Ah, seria 8 na verdade, né? Nem sabia que ele já estava nível 8. Ó, o Ghost! E aí? Salve, salve, companhia. E Christine, qual é a sua opinião sobre a rodada final, onde tudo será decidido? Parece que será uma corrida bastante acalorada. Vimos umas corridas incríveis e, da forma em que os pontos estão acumulados, posso ver alguns possíveis vencedores. Mas quem vencerá? Não vejo a hora de descobrir. Não precisamos esperar muito mais para descobrir o resultado. Então... não sa... Ah, ok, desculpe. Parece que já vamos começar. Vai ser uma grande corrida essa noite. Roda tudo. Uma boa posição. Opa, quase. Nossa, 3 rodadas já, mano. Desculpa aí, parceiro. É a primeira sprint que eu vou fazer nesse jogo. Vou pedir pro seu colega tentar melhorar a posição dele. Ok, eles começaram a atacar. Ai, nossa senhora.
Isso pode ser um problema. 30% já, 36, 17. Eu ainda tenho que melhorar minha colocação. E muito. Ai, eu não sei o quanto eu vou conseguir. Acho que termina lá no circuito. Tá top demais, velho. Ai, nossa, amassou o carro todo já. Vamos lá, tem que ser pelo menos top 3. Ai, caramba. Olha como é que tá o esquema de dano do carro. Tá tudo comido, velho. Beleza, ainda tem chão pela frente, dá pra seguir. Se eu não ficar na parede, dá pra ir. Vai. Tem sim, tem primeira pessoa. E é caótico. Tá da hora pra caramba, kidzão. É agora, é agora. Tem que passar. Acho que não vai dar aquele não. Ah, segundo, beleza. Cara, a primeira pessoa tá muito da hora. A distância das mãos do piloto pra visão tá ótima. Level 9? Level 9. Ó, moleque. Fala aí, o que vocês querem ver na próxima agora? Temos aqui um Touring Car por Barcelona, Muscle Madness, Time Attack Battle, Mobile GT1 Challenge, GT UK, Thunder Down Under e Group 1 UK Challenge. Se bem que eu acho que esse aqui eu não vou poder participar, eu não tenho nenhum carro, eu acho. Eu acho que não tem realmente nenhum carro pra cá. Mais caótico? Nossa, agora abri isso aqui. Unlimited Power e JDM. Time Attack Trophy. Nem tinha visto isso aqui. Caraca. Cara, é muita coisa. Deixa eu fazer esse evento de convite com o Mini Cooper. Não é tão caótico, mas é legal. O bichinho é bom de pilotar, hein? Eu tinha duvidado do Kevin, mas ele falou que o bicho era bom de pilotar e é bom mesmo. Ô, oh, bichinho caro, hein? De conserto. Eu dei uma ralada, pessoal, na parede e foi barulho, quase 5 mil de conserto. Fantástico! Dito isso, o que devemos esperar desse local? Obrigada, Alex. Bom, este é um ótimo circuito. Mas não são só os pilotos profissionais com uma equipe patrocínio que competem aqui. Os track days e as corridas amadoras não são só para a elite, embora seja isso que temos aqui hoje. Obrigado, Christian. Mal posso esperar para a corrida começar. E é só aqui na Grid World Series. Certo, estarei disponível no rádio caso precise de informações. A dublagem está excelente, cara.
Não consigo ver uma falha na dublagem. Por fora, vai, passa. Fechar a porta. Circuito completo ou só isso aqui mesmo? É, só isso aqui mesmo. Pô, calma, véi. Você é companheiro de equipe. Repara, desse carro vai ser caro, hein? Olha o vácuo, olha o vácuo. Vamos à segunda volta, você tá acompanhando o ritmo. Olha o reflexo do... do... Uou! O cara foi com tudo ali pra cima. Pera aí, a gente tem reflexo do retrovisor só no meio. E o daqui? Nada? Os Mini Coopers são brabo, filho. Na verdade não é Cooper, né? É Merlin alguma coisa. Volta final, tente ficar entre os três primeiros. Pois é, eu não esperava essa. Ai! Ai, que Zé Ruela! Fechar a porta pro Cetros. Volta aqui, eu não sei quem é. Andrei Dogaru. Nível 2. Tá. Acho que dá pra passar ele sem causar dano. Tranquiloço, velho. Pelo menos foi na última curva da reta final. Olha, eu só dei relada nos outros, ó. 4.100 de reparo. Você tá maluco, velho. Meu companheiro de equipe ficou em oitavo. Onde é que eu já vi um companheiro de equipe ruim assim? Ah, sim. Grid Auto Sport. Maravilha. Quase nível 10. Caramba. Liberou outro evento de convite, mas eu não vou fazer agora. Vou fazer isso aqui, é Thunder Down Under. Eu tô tentando fazer tudo em sequência. 112 mil! E o melhor é esse aqui, é o... Não. O Falcon. Credo. Ah, eu não vou gastar dinheiro nisso agora, não. Vou fazer o Mobile One Challenge. GT Challenge. É, os carros são mais tranquilos. É... 370Z. Mas olha a potência do Mustang. Mas eu não consigo resistir ao impulso do Camaro. E eu fui derrotado pela tentação em não comprar um Camaro. Triste, né? Christian, me fala sobre o circuito de Silverstone. O que podemos esperar dos nossos pilotos hoje? Silverstone é famoso mundialmente, claro. Deus me livre! Informaram aqui que...
que a corrida vai começar em questão de segundos. Deus me livre, fica na câmera entrevistar. Nossa, obrigado, hein? Vou tentar recuperar isso. Três voltas para tentar chegar ao topo. Entendido. Vou pedir para avançar. Ok, avanço confirmado. Depois eu tenho que ver se eu contrato outro membro de equipe melhor do que esse. Ele é bom. E até agora eu dei a sorte de não arrumar nenhum Nemesis, né? Oi. A dificuldade do jogo tá no médio, pra quem quiser saber por que tá tão fácil, né? Eu tava tentando me acostumar à física do jogo, ainda tô apanhando um pouco. Você tá no meio do grupo na segunda volta. Nossa, décimo ainda. Agora eu bati sozinho. Sétimo. Cadê meu companheiro de equipe? Oh! Olha o mapa! Olha onde é que o desgraçado tá! Ele tá longe pra caramba! Olha lá na frente! Aquele pontinho lá! Meu Deus! Uf! Pelo menos... Pelo menos não tô tendo uma... Nossa senhora! Acho que eu nunca vi um carro tão estragado. Vou tentar transformar esse cara num Nemesis, vai. Ei, Sérgio! Sérgio! Ei, Sérgio! Última volta, vamos avançar para a melhor colocação. Sérgio! Sérgio! O senpai não quer me notar, então vambora. Deu pra fazer um leve drift. Cara, o que? Mano. Caraca, eu nunca vi um capô desistir tão fácil da vida, velho. Meu Deus do céu. Tá, meu companheiro de equipe é de boa, não preciso ficar cutucando ele. Literalmente. Aê! 7 mil de reparo! Mas pelo menos 30 mil, né? De prêmio em grana. Então, o que que acontece? Se vocês viram aí, quem tá aí, viu meu vídeo falando sobre o grid de 2019, a parte onde a gente faz corrida pra ganhar dinheiro e fazer a equipe, não existe. Na verdade ele existe, mas é um prólogo. Na primeira corrida começa tudo de boa, na segunda você tá no NASCAR, é acidente brabo pra tudo que é lado. E na terceira corrida, você é jogado pra fora e você tem que voltar pra pista e já continuar a corrida. Isso na segunda volta já. Eu acredito que a primeira parte da stream tá no canal do YouTube... Quem quiser, dá uma chegadinha lá depois e dá uma conferida no prólogo. Que eu tava ficando revoltado porque o meu microfone não parava de ser mutado pelo jogo. E eu não entendo o motivo até agora. Sobre a rodada final, onde tudo será decidido.
Parece que será uma corrida bastante acalorada. Vimos umas corridas incríveis e, da forma em que os pontos estão acumulados, posso ver alguns possíveis vencedores, mas quem... Ih, me informaram aqui que a corrida vai começar em questão de segundos. Meu pai do céu. Ok, a pista não vai secar tão cedo, mantenha o foco. Não consigo ver nada. Uhul! Subi mais da metade do pelotão. Só nessa brincadeirinha de passar por fora. Nossa, isso foi um drift? Oh, ok. Ah, tá. Se não fosse essa porrada, eu não ia usar o flashback. Vamos de boa dessa vez. Tava tão de boa sem usar flashback até agora. Marlena! Marlena! Ei, Marlena! Não! Ah! What? Oh! Marlena! Oh não, eu desacelerei muito. Marlena! Marlena! Ah, ela não me quer. Pegou. Pegou. Oh, oh, oh. Vem cá, cara, eu preciso de um amigo. Tá difícil de conseguir Nemesis hoje em dia, né? Caraca, estragado já, mano. Que é isso, meu para-choque traseiro? Essa mancha é um buraco. É um buraco, velho. Uma cratera no para-choque traseiro, velho. Aê! Você exagerou um pouco ali. E aí, Vigo? Tranquilo? Honestamente, acho que... ele é de boa. Nossa, o carro tá todo estragado. Até agora não vi nenhuma ação realmente bruta dos Nemesis. A única coisa que eu realmente vi que os Nemesis fazem... Nossa, olha a cratera que abriu do outro lado ali. Meu. Caramba. Mas assim, eu acho que eu só vi uma vez os caras fazer uma ação realmente bruta, que foi no monoposto. O cara me fechou com força. Nós dois fomos pra parede. Tá, eu tenho um rival, companheiro de equipe e um... Última volta, mantenha a liderança até o fim. Pede pro companheiro de equipe. Eles disseram que não podem avançar agora. O cara tá puto? Olha! Mano! Acho que ele bateu. Me jogar direto no grid 1, né? Beleza, última volta. Deu ali pra fazer um Nemesis. Olha, o cara tá muito revoltado. Ele tá reckless as fuck. Ele tá até com diferença dos outros ali.
Opa! Nossa, você viu o pneu ali? Como é que é? Tudo individualzinho? Jesus! Ah, tá tudo esburacado, mano. Cara, essa chuva, mano. Não sei se dá pra enxergar lá na stream, mas putz. KKKK live. Física mais 100 mil. Eu achei a física do jogo, pra ser bem honesto, ela é mais travada do que o The Crew 1, eu acho. Não, The Crew 2 tá bem solta a física, mas tá bem travado. Eu já tentei mexer na... Como é que é o nome? Nas assistências. Mas... É, deixou o carro bem complicado de pilotar. Eu vou continuar agora no Touring. Vamos lá. É. Oxi! Não entendi por que a tela tava piscando quando eu tava selecionando o carro. Você viu isso, Ghost? A tela tava piscando quando eu tava selecionando o carro. Olha, de novo! What the fuck? Caraca, what the hell? Terminem de comer suas tapas, porque Barcelona, o evento de hoje vai começar já já! Christian, como estão as coisas por aí? Bom, acho que alguns pilotos têm se saído melhor do que os outros. Queimou HD a placa? Nem a pau, filho. Então, vamos esperar. Eu tenho um SSD e dois HD. Agora pra essa é bom que não queime. World Series começar. Obrigado, Christian. Que bizarro. Calma, cara. 12º. Nossa senhora, os caras se batendo. Uma coisa que uma coisa que eu ainda não vi. Tenta ficar fora do caminho e não ser eliminado. Uma coisa que eu não vi ainda foi drift. Não acho que tenha. Ah, tem uma das lives que eu fiz, eu acho. Não sei se estava ao vivo, mas eu consegui fazer 4 Nemesis numa corrida só. Você tá no ritmo, tem que avançar na segunda volta. Ai. Você tem que dar um jeito de passar. Nossa senhora, Deus me livre. Bom ritmo, terceira volta, consiga algumas posições. Ai. O outro tá dando sinal de luz. Nem a pau, filho. Sai daí. Oh. Nossa, o cara me batendo, vocês viram? Já vi que essa daqui não vai dar, não. Você viu? O cara jogou pra cima de mim, mano. O cara tá revoltado. Beleza, você passou da primeira metade da corrida. Ah, são 6 voltas? Acho que dá pra ir sim. Esse pau chega em terceiro nessa. Entendido, vou pedir pra avançar. Ok, eles começaram a atacar.
Ó, ultrapassagem lá. Ah, não deu. Ataca. Passa ele. Só mais duas voltas. Duas voltas. Baixa. Nossa, nem sei. Em terceiro, ok. Qualquer dano, cara, é muito sensível aqui o carro. Ok, última volta. Consiga a liderança, essa é a volta final. Ai! Nossa senhora. O carro tá destroçado. Ah, se eu conseguisse pegar aqueles dois ali, vamos tentar, vai. Vamos forçar mais. Não. Negativo. Não vai dar. Acabou já. Droga. É, não deu. Ai, terceiro em Barcelona. Tá. Ok. Isso é um problema. Por que no minuto tá piscando, cara? Não entendo isso. Oh, não. Bosta. Eu vou fazer mais um evento, dessa vez de Muscle Car, e depois eu vou pausar que eu tô ficando com fome. eu pedi comida e vim fazer live, cara. Se pá, eu volto depois, beleza? Não vou comprar os carros mais caros, não. Vou usar o que eu tenho. Esse Camaro é muito pesado, velho. Ó, vai pro load e agora volta ao normal. Não entendo isso, cara. Não dá pra entender. Ai, deixa os comentaristas fazerem os comentários, já volto. Christine, é sempre um prazer estar com você. E caso vocês não conheçam a Christine, ela é bicampeã mundial de corrida Time Attack e ainda por cima é também pilota de carros de turismo de nível máximo. Pode nos contar um pouco sobre este lugar? Você é muito gentil, Alex. E obrigada a todos que vieram. O Grid Road Series recebe muitos estilos de corrida, sabe? Circuitos clássicos e configurações ovais. Mas esse aqui é um circuito de rua. Ruas onde geralmente as pessoas se deslocam, agora verão uma boa quantidade de borracha. Fazemos esse campeonato, vambora. Falta pouco agora pra essa corrida do Grid World jogo Series começar. Eu tô vendo os stuttering. Muito bem, depois falamos sobre isso. Pois a corrida já vai começar. Pior que eu não mexi no gráfico do jogo. O gráfico veio como veio, tá ligado? Eita, esse drift! Ah, é Time Attack isso aqui? Boa! Bizarro esses stuttering! O gráfico do jogo é muito porreta, velho. Agora parou, né? Eu acho que parou. É, nessa parte aqui que dá essa estravada. Irmão, você tá devagar. Tá, me dá vácuo então. Encontrou um chefe de cara, uma dele e uma boa saída para resolver o problema.
Vai, Nick, vai, Nick. Vai. Não, sai. Nesse grid dá pra dar sinal de luz, cara. Não entendi isso, mas beleza. Tentando dar um sinal de luz pra ver se ele faz alguma coisa. Só vai, irmão. Oh, eu pensei que tinha acabado. Ah. Nossa, eu me salvei muito hard agora. Maravilha. Christine, qual é a sua opinião sobre a rodada final, onde tudo será decidido? Parece que será uma corrida bastante acalorada. Vimos umas corridas incríveis e, da forma em que os pontos estão acumulados, posso ver alguns possíveis vencedores. Mas quem vencerá? Não vejo a hora de descobrir. Não precisamos esperar muito mais para descobrir o resultado. Então, não saia daí! É difícil ver um evento com rolling start assim. E olha essa chuva. Olha o rival. Eu podia pentelhar ele, mas deixa quieto. Opa! Tá, tomada de tempo também, não dá nem pra mandar o companheiro da equipe avançar. Vai, Nick. O cara capotou ali. E nem foi o rival, hein? Essa é uma soma. Ah.
Olha, o jogo tá valendo bastante a pena. Nossa, que curva foi aquela? Volta final. Acho que eu não faço tempo melhor do que aquele não. Eu tava com vácuo mais da metade da corrida, da volta. Ups. E 5 da sétima geração, uma GTX 1060 de 6 GB. 16 GB de RAM. É. Se bem que eu vou te falar a verdade, o Ghost. Tá muito barato isso aí, velho. Quando a esmola é muito, você não desconfia, hein? Se eu fosse você, dava uma verificada na máquina antes de comprar. Quando você tiver dinheiro, claro. Eu vou te falar a verdade, não tá compensando comprar PC novo, não. Tá muito caro as peças. Ah, tá, beleza. Então assim sim. Mais uma corridinha terminada. Bom, nível 11. Gente, seguinte então. Eu vou parar aqui agora. Não sei porquê, mas a tela do jogo tá piscando demais. Não sei porquê tá tão piscante assim. Mas aí, eu vou parar aqui agora um pouco. Eu vou comer. Se pá, daqui a uma hora eu volto. Se alguém ainda tiver aí pra assistir. Se não, vou até umas 9h30, 10 horas. Beleza? Então, eu volto daqui a... Se pá, 8 horas eu tô de volta já. Bom? Então, galera, valeu aí, aquele abraço. Até depois.